Oi, vamos lá para o encerramento do nosso projeto? Mas que projeto é esse? Você está no Mente de Ferro TV, um canal que a gente aqui fala sobre o olimpismo, sobre empreendedorismo social, bate um papo leve sobre os valores educacionais do esporte, porque afinal de contas, Mente de Ferro é uma associação de base para o esporte sustentável. E eu sou Gabriela Hermes, uma jornalista que decidiu fundar esta associação e apoiar o esporte de base aqui no Rio de Janeiro, e a gente consegue aí pegar o Brasil inteiro por meio dos nossos canais de comunicação. Então entre em contato conosco pelo Instagram, pelo Facebook, pelo site, pelo chat do YouTube. Inscreva-se, dá aquele joinha para criar aquele engajamento e educar o seu algoritmo para você só receber coisas bacanas. Bom, hoje, dia 20 de julho de 2021, estamos a apenas 3 dias da abertura dos Jogos Olímpicos e você já tem conhecimento suficiente sobre o que representa cada símbolo que vai aparecer aí na sua telinha durante a transmissão dos Jogos. É, em Tóquio, né? Porque a gente vai estar aqui e eles vão estar lá. Ah, fuso! Você vai ter que botar uns palitinho assim nas bolotas dos olhos para ficar, né, assim, acordado e assistir os jogos, né? Porque já sabe, inclusive, você conhece, inclusive, a ordem de como vai rolar essa abertura. Então você pode programar esse seu despertador para tocar naquele momento lá, pá, entendeu? Do hino olímpico, do desfile das nações. Tudo isso você já sabe. Você já sabe, inclusive, o porquê que acontece e o porquê daquela ordem desse regimento durante a cerimônia de abertura dos jogos. Talvez você saiba, inclusive, mais do que o cerimonialista ou o narrador que está lá na televisão. É, porque você acompanhou desde o início a história, você se envolveu profundamente no olimpismo. Na semana passada, a gente tratou de um último assunto, vamos dizer assim. A gente falou mais sobre a maratona com um viés para a história das mulheres na corrida de rua ou pedestranismo. É isso mesmo, pedestranismo é quem pratica a corrida de rua. Reforçamos ainda que a desigualdade entre homens e mulheres nos prêmios em dinheiro oferecidos pelas mesmas provas que eles participam. Tá legal? Então aí a gente deu uma ênfase nisso. Mas hoje é dia do encerramento deste projeto. A série olímpica, ela vai continuar existindo, mas o propósito da série olímpica, que foi até a parte 3 nesse primeiro momento, foi justamente incentivar vocês a realizarem a cerimônia de abertura do Dia Olímpico, aí onde quer que vocês estejam. Então, por isso a gente deu uma ênfase no estilo de vida do olimpismo para vocês conhecerem todos os as modalidades que você pode jogar aí no onde quer que você esteja, na sua escola, no seu hospital, na sua residência. Você conhece cada etapa dessa abertura, né, dos jogos do Dia Olímpico, e aí você pôde fazer como coordenador do seu projeto, pôde fazer um projeto pedagógico aí junto aos atletas mirins do seu projeto, os professores das escolas da rede, né, escolar de ensino também, ou da rede universitária também de ensino. E você, colega jornalista, também pode aprender bastante sobre o que dizer, como dizer a coisa certa no momento certo. É, eu acho que vocês estão. A gente, né, agora tá muito corrido, tá muito ocupado, porque é muita notícia junto e ainda vem os nossos queridos atletas para começarem esse lindo trabalho lá dele, essas competições que eles vão participar. A gente sabe dos valores olímpicos, já que no
no nosso canal, mas caso você não tenha tido a oportunidade de acompanhar todos os episódios, todos os webinários, todos os videocasts que a gente gravou aqui para você, eles estão ainda disponíveis no nosso canal do Mente de Ferro, no YouTube, Mente de Ferro TV. Estão disponíveis, é gratuito, você pode ver e rever o quanto você quiser. O nosso olhar aqui para vocês é que vocês soubessem mais sobre esse estilo de vida no olimpismo e soubessem quais são os valores educacionais do esporte, sabendo então, portanto, que educação, cultura, esporte, meio ambiente estão interligados. Por isso que nós somos uma associação de base para o esporte sustentável. Tem todos esses quatro pilares do olimpismo já no nome da nossa associação. E o canal, ele reflete isso para vocês, tá legal? Bom, os Jogos Olímpicos vão começar e eu tenho certeza que o olhar que vocês vão ter para esses Jogos vai ser diferente, não apenas porque a Olimpíada foi mais longa, o período entre os Jogos foi mais longo, ao invés de 4 anos, os atletas tiveram 5 anos para se preparar para esses Jogos Olímpicos. Então, talvez tenhamos aí surpresas, sim, porque quem estava machucado deu tempo para se recuperar, quem não tinha alcançado o índice deu tempo para treinar mais e alcançou índice. Talvez nós tenhamos bastante resultados importantes, significativos e recordes batidos aí nesses Jogos Olímpicos, ok? Então, é a diferença aí lexical entre a gente usar a palavra Olimpíada e Jogos Olímpicos em si, que são as competições. Então, você já entrou para a história, porque você faz parte dessa geração que vivenciou essa pandemia, e essa Olimpíada e os Jogos também entraram para a história. Então, eu acho que vai ser bastante emocionante, depois de tudo que nós passamos, a gente conseguir assistir os Jogos Olímpicos. Eu estarei aqui trabalhando muito nesse período, programando o que virá aí pela frente, né, para vocês, por meio da Mente de Ferro, e acompanhando de perto os projetos de vocês, que vocês ainda estão realizando e estão mandando para a gente, e acompanhando de perto, é claro, todas as partidas, quanto que eu consegui, né, meu sono resistia. Mas vão existir as reprises e a gente vai poder acompanhar. Então, inspire-se, aproveite aí para criar metas, criar estratégias para alcançar essas metas e chegar lá do seu jeito. A gente vai ficar aqui sempre de mentes abertas para receber vocês, um papo, uma informação, sugestões de pauta, sugestões de projetos de base que estão precisando de algum apoio. E a gente vai contando aos poucos para vocês o que vai rolar no ano que vem, tá bom? Por enquanto é segredo e por enquanto curtam e a gente encerra e fecha esse nosso projeto, que pode continuar no ano que vem, mas agora um projeto precisa ter fim, estamos iniciando uma outra etapa. Tudo de bom para vocês, curtam os Jogos Olímpicos e um beijo. Até logo!